Olá, pessoas. Bom dia para vocês. Eu estou com saudade. Aqui são 1h25 da manhã. Eu deveria estar dormindo, deveria. Mas a vida não me deixou, então bom dia para você. Para quem perguntou, Gustavo, cadê essas stories? Gustavo, você sumiu. Eu já falei algumas vezes isso no, nos vídeos do meu canal, mas eu vou falar aqui agora o que eu falei lá. Se você não assistiu, você vai ver agora. É porque às vezes eu fico com a mente cansada assim. Então eu preciso de um tempo pra mim, sabe? Então eu acabo me privando de postar pra ter um momento de relax pra mim. E aí eu prefiro ficar sem postar do que postar uma coisa e não estar passando verdade no que eu estou falando, sabe? Tipo, sei lá, não seria natural. Eu sou toda natural, minha peita dura, não, brincadeira. Seria meio falso, entendeu? Mas é isso. Está tudo bem comigo. Estou lindo, pleno e muito gordo, por sinal. Vocês estão vendo que minha cara tá meio inchada? Gente do céu, eu não aguento mais comer besteira, sério. Eu quero comer arroz com feijão. Então, eu estou aqui de volta. Estou morrendo de saudade de vocês. E eu gosto muito quando vocês me acompanham. E sempre comentam, tipo, tem. Dá, aqui mesmo, aqui, ó, bem aqui, dá pra vocês me responderem. Eu amo quando vocês respondem. Eu olho todos, sempre. Eu gosto porque aí, tipo, eu tenho um feedback do que vocês estão gostando, do que vocês querem ver. E enfim, vocês entendem. E eu gosto quando vocês comentam nas minhas fotos também, porque eu olho todos os comentários. Eu juro que eu olho todos. As pessoas não acreditam, mas eu olho todos. E vocês gostaram do meu cabelinho? Olha, eu levantei ele bastante. E passei spray, então, tipo, ele vai ficar assim por um bom tempo. Eu poderia adquirir esse cabelo para todos os dias, o que vocês acham? Gente, agora voltando ao assunto da comida. Eu estou um pouco triste, porque eu só como. No café da manhã é sucrilhos, né, com leite e ovo. No almoço é um hambúrguer, à noite é uma pizza. Gustavo, mas por que você não faz comida? Primeiro, que é muito difícil achar arroz e feijão aqui. É muito difícil. E segundo, eu não tenho tempo. Então, não dá tempo de eu ficar cozinhando ainda. Eu vou esperar voltar pro Brasil mesmo. Só pra entrar em outro assunto aqui, porque como eu fiquei um dia e meio assim sem postar stories, eu tenho muito papo aqui pra rolar pra vocês. Então eu vou falar muito aí. Eu estou muito incomodado. Tá vendo essa linha de expressão aqui, ó? Eu acho que ela só vai sair daqui com preenchimento. É, gente, ninguém é de ferro. Olha essa linha de expressão, coisa horrorosa aqui. Alguém me ajuda a tirar ela da minha testa. A testa é grande, bicho. Vai produto aí, hein? Vamos pra reflexão do dia. Deixa eu pensar na reflexão do dia. Reflexão do dia: não seja crush de uma pessoa, um crush antibiótico. Aquele que só responde de 8 em 8 horas, 12 em 12 horas. Pra quem está perguntando quando eu volto pro Brasil, voltarei em alguns dias, mas vocês não estão entendendo o tamanho da minha saudade, sério. Nossa, que saudade de casa. Mas eu vou chorar muito pra ir embora daqui, eu tenho certeza. I need to brush my teeth, but I'm so tired. Okay, guys, I need to sleep now because I want to wake up very early today. Oh, I need to record videos for my YouTube channel and my YouTube channel with my twin brother. Miss you, bro. So now I only speak in English. Okay, I don't understand the Portuguese because now I'm an American guy. Bye-bye. Música.